10 fatos bem curiosos, que você não sabia, mas antes de começar, deixa aquele like e ative o sininho de notificações para ficar bem informado. 10 fatos interessantes que você não sabia 1. As girafas têm o mesmo número de vértebras nos quadris que os seres humanos. 2. Os morcegos são os únicos mamíferos capazes de voar continuamente. 3. O Sol leva 8 minutos e 20 segundos para alcançar a Terra. Os koalas dormem até 22 horas por dia. 5. O espio de um ser humano pode chegar a 160 km por hora. 6. Os cães têm um olfato 40 vezes mais poderoso que o humano. 7. As formigas nunca dormem. 8. A maior onda já registrada tinha 30 metros de altura. 9. O coração de uma baleia azul é do tamanho de um carro. 10. E por último, os camarões têm o um coração na cabeça. Incrível, não é mesmo? Se você gostou, não esqueça de curtir e compartilhar.